Olá pessoal, boa noite. Eu sou o Júlio Lima e esse é o canal Marcenaria Fácil. Hoje eu estou com um vídeo diferente, estou num espaço novo que eu estou criando aqui para o canal. E aproveitando pessoal, eu trouxe aqui umas peças para mostrar para vocês de algumas cadeiras que eu estou fazendo. E hoje, no trabalho de hoje, eu fiz esses encostos aqui das cadeiras e eu recebi de um cliente. Eu recebi 7 cadeiras dessas para ser restaurada, mas como essa aqui estava num estado muito ruim, já demolida pelo cupim, eu tomei a decisão de fazer as outras seguindo o mesmo padrão. Eu restaurei 3 e decidi fazer 4. E aí eu resolvi mostrar aqui hoje nesse vídeo. E aproveitando pessoal, para vocês saberem, esse vai ser um novo espaço onde eu vou colocar aqui uma ferramenta, onde eu vou mostrar para vocês aqui as apresentações dos vídeos. E também devo fazer algumas peças menores aqui. Eu aproveito e já peço a vocês aí para inscrever no canal, né? E deixar um comentário se vocês tiverem alguma dúvida e vocês quiserem interagir mais comigo, pode deixar aí nos comentários que eu respondo e eu posso fazer aí um vídeo para atender vocês aí. E esse é um trabalho que eu gosto muito e por que não mostrar para vocês aí, tá? Fiquem todos com Deus, um grande abraço. Até um próximo vídeo, até eu deixar as cadeiras prontas aí para vocês.